Muito bem, já voltamos com Folha no Ar, 8 horas 30 minutos em Campos, ao vivo aqui pela Folha FM, ao vivo também no Face, YouTube, Instagram. Você acompanha este programa pela Twitch TV, logo mais na Plena TV e também daqui a pouco em podcast. Todo o conteúdo do programa em podcast daqui a pouco para você que está sempre ligado aí na gente. E como já falamos desde cedo, a previsão do tempo hoje é tempo instável, né? Entre chuva e tempo nublado, agora volta a chover, mesmo que fino aqui na área central, mas chove. Em vários pontos, né? Pancadas de chuva leves no decorrer do período hoje. A máxima de 30, a mínima de 22, agora faz 26 graus no centro. O programa tem o oferecimento de Coagro, Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Sempre cuidando bem de tudo que te faz bem. Hoje a gente está conversando com a Daniela Chagas, que é diretora do grupo Nursing Care e também enfermeira. Daniela, eu te falava sobre nome, como é que foi a escolha do nome do hospital? Então, na verdade, o nome foi desde o Home Care, né? Acabou ficando para o hospital também. Herança do Home Care. É, por eu ser enfermeira, então eu sempre pensei assim, quando a gente foi montar a empresa, eu pensei, Nursing Care, cuidados de enfermagem. Então, foi baseado nessa lógica, né, da enfermagem, que é a minha profissão. E aí ficou, e aí quando a gente foi fazer o hospital, a gente continuou com o mesmo nome, porque não tinha como separar, né, o home care do hospital, acabou virando um grupo, e é um nome um pouquinho mais difícil até, mas estamos conseguindo, as pessoas estão conseguindo entender bem. Você quer ver um nome mais difícil do que pasta de dente? Você já tentou perceber, parou para ver? Não, né? Para para ver uma propaganda de uma pasta de dente para você ver. Ah, eu sou da época de Colinos. Também não precisa falar que você é tão velho, mas eu sou da época de Colinos. Chega lá, Colinos, acabou. Vai comprar uma pasta de dente hoje, essas que você vê aí. Não, white, black, isso é impossível você. Para você ver uma hora, presta atenção. Eu fico assim conversando em casa, às vezes com minha esposa, eu falo assim, mano, você já viu alguém chegar na. Mesmo aquela. Tem uma pasta específica também, para os cuidados e tal. Eu fico pensando, cara, a estratégia de colocar o nome nessa pasta. Parabéns. É das galáxias. Como é que seu hospital tem o nome facílimo? Nursing, ponto, acabou. Agora, você presta aí atenção numa pasta de dente dessa, depois você vai me falar. Porque lá, tô de boa com o nome do hospital, sem problema. A gente falava sobre o sistema de. O procedimento para internação, uhum. Mas eu perguntei também sobre o tratamento para quem não é crônico, para quem é só uma recuperação. Até citei um exemplo meu: eu rompi o tendão, rompeu parcialmente, mas rompeu o tendão do ombro. Eu faço fisioterapia. Eu vou poder fazer também, se eu quiser, no hospital? Sim. Como é que vai ser essa parte assim? Que aí dá uma. O leque vai embora, vai, né? Embora, abre. Ele vai ser aberto, né? O centro de reabilitação, ele não é só para os pacientes que estão internados no hospital. Ele vai ser aberto ao público externo também. Então, todo paciente que tem uma necessidade de reabilitação, de fisioterapia, de terapia ocupacional, de fonoaudiologia, vai ser atendido no nosso centro de reabilitação. É só entrar em contato, fazer o agendamento. A gente vai ter um profissional para atendimento individualizado. Isso é muito importante frisar. Porque a gente vê assim, eu vou numa clínica de fisioterapia e coloco 5 pacientes dentro da sala com um fisioterapeuta só e aquela correria. Não, a gente vai continuar com o mesmo padrão que a gente faz hoje nos atendimentos domiciliares. É um fisioterapeuta cuidando daquele paciente específico, no seu tempo, na sua hora. Até porque cada um tem a sua individualidade, né? Então, tem o seu problema, você é um problema no ombro, outro é na perna. Então, a gente precisa ter esse olhar individualizado do paciente. Então, assim, vai ser aberto. Então, qualquer pessoa que quiser fazer e tiver condição, né? Tiver o diagnóstico médico, a indicação médica, vai ser atendido. Tem assim exemplos que a gente pode trazer para a conversa aqui para entender qual é o raio de atuação do hospital em termos de idade, em termos de, como você falou, obesidade, essa coisa toda. Por exemplo, tem um caso
de um amigo meu, que o filhinho dele nasceu, não sei o nome do problema, eu sei que ele tinha problema, o bebezinho já tinha os pés tortos, não sei como é que dá o nome disso, se tem algum nome você pode me ajudar aí, por favor. Mas eu me lembro que ele foi buscar tratamento em Vitória, que foi onde ele conseguiu com mais eficiência e conciliou valores, essa coisa, mas ele semanalmente tinha que ir à Vitória. E, poxa, para ir à Vitória, se sair daqui, a Vitória são 500 quilômetros, basicamente, quase que 500, né? 500 quilômetros. Acho que é uns 300. 300 e pouco, né? É. Que para mim é muito quilômetro. Nossa, eu morei em Marataiz, dali a Vitória era 150. 180, eu achava muito ruim. Você imagina daqui, Vitória, que tem 200 até chegar a Guarapari, mas uns. É por aí, uns 300 quilômetros. Para mim parece, parece uma volta ao mundo. É. É. Enfim. É, obrigado pela correção. Não, para mim parece uma volta. Porque, assim, eu tenho uma preguiça de dirigir terrível. Mas, o que quer dizer? É para o filho, a pessoa vai, não tem conversa. Mas é um tratamento. Ele não é crônico, ele é um tratamento. É passageiro, um tratamento mais. É, longo também, né? Longo, longo, mas melhorou, recuperou. Depois está usando botinho, a criancinha foi crescendo e. No nosso hospital, a única área que a gente não vai atender nesse primeiro momento é pediatria. Ah, pediatria. Saiu da fase da pediatria, a gente atende todos os pacientes. Então não tem só a criança que a gente não. Nessa primeira fase a gente não vai atender. Mas o restante. Todo mundo que precisar, a gente vai estar lá. Já está de portas abertas, né? Já são 8h40, estou precisando de falar com a diretora lá. Já tá... Cadê? Nada, está tudo fluindo bem. Está tudo fluindo bem. Isso é bom. A equipe está tá bem. E você já contou com essa estrutura toda que o hospital já começa a funcionar com tudo isso, né? Que você Sim, falou. Toda a estrutura, né? A gente fala a liberação de leitos vai ser gradativa, né? De acordo com a necessidade do paciente, tem dois, enfim, a gente vai estar se adequando à demanda mesmo, né? Que a gente vai ficar aguardando. Sim. É, Beto, tem imagem aí do hospital, não tem? Se puder colocar aquela mais atualizada que a Vânia passou pra gente, né? E deixar aí, então, o Daniela, se a gente não falou de alguma coisa que seja interessante falar e que a população vai ter acesso, fique à vontade, pode falar. O site está. Tá, já está ativo? Tá. Fala tudo aí. nursingcare.com.br. Então, é só reforçar, né, que o hospital é um hospital aberto, né, tem várias vertentes. Eu acho que é importante ligar, procurar saber, agendar. A questão da família, é muito importante que a família conheça a estrutura do nosso hospital, porque nessa visita que a família vai fazer ao hospital, vai entender o propósito do hospital, vai ficar mais claro para eles, porque eu sei que surgem muitas dúvidas, muitas pessoas me ligam, me perguntam. Então, assim, é um modelo diferente, mas não foge muito do que a gente vive. A gente só reforçar que o principal foco do hospital é o cuidado, então a desospitalização, então a gente não é um hospital que quer que o paciente fique lá o tempo indeterminado, a gente vai trabalhar para estar desospitalizando esses pacientes, então a gente vai trabalhar com a desospitalização, com a alta, então o foco desse paciente é ir para casa, é ter esse conforto da casa da melhor forma possível, né, tratando as comorbidades, lembrar que a transição de cuidados é um processo baseado em metas claras e realistas. Então, a gente vai conversar com a família, mostrar a meta desse tratamento, mas uma meta clara e realista. A gente não vai estar falando assim, olha, esse paciente tem isso, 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 com 15 dias a gente vai chegar nesse ponto. Mas, além desse, não dá. Então, treinar a família e desospitalizar. Eu acho que o foco do nosso hospital é a desospitalização. Quanto menos tempo no hospital, gira leito, aumenta a vaga, mais pessoas são atendidas. Então, assim, o principal é isso. E que a gente está aqui buscando trazer um conforto, um acolhimento, um atendimento de humanizado mesmo. Porque a gente sempre, o slogan do hospital é porque somos humanos. A gente não diz que. A gente fala que porque somos humanos. Porque a gente tem que tratar com carinho, ter essa atenção, esse acolhimento. Acho que o principal é essa atenção com o paciente e com a família. Tá
Ah, eu achei aqui, eu estava pesquisando Nursing Care só, no Google, fui direto lá para dar um busca. Não, é bom tem que colocar hospital, Nursing Care. Care, isso. Tá? Porque apareceu um site em construção, não é o caso. Tá. Ah, eu tenho um paciente em casa, é crônico, já estou lá tempão com ele. Perspectiva de recuperação nenhuma, é só mesmo de sobrevivência e com aqueles cuidados todos. Eu posso te procurar, posso procurar o hospital, independente de procedimento, como que é, como que não é, mas eu posso para mim, tipo, interar, para me informar sobre... Isso, é importante que procure o hospital, que vá, faça a visita, a gente vai explicar, a gente vai, se precisar que a gente avalie esse paciente na residência, que dê um suporte, que explique quais são as necessidades desse paciente. A gente está aberto para receber essas visitas, receber esse contato das famílias, porque é uma forma de trazer, de sanar as dúvidas. E quando, sim, esse paciente precisar de uma assistência médica, de um hospital, a gente vai estar ali, de portas abertas. Perfeito. A Wanda Terezinha coloca aqui, ó, parabenizar a Daniela Chagas e toda a equipe pelo excelente hospital que tive a oportunidade de conhecer quando foram convidados as autoridades, profissionais de saúde, imprensa e outros. Muito bem-vindo, parabéns. Obrigada. E eu vou pegar aqui as palavras da doutora Wanda e também desejar boa sorte a você, bem-vindo e obrigado por acreditar na nossa cidade, na região, porque vale o investimento, né? A gente fica feliz de poder contar com mais esse, como que fala hoje, é com esse aparelho, né? Com esse equipamento, acho que com esse hospital, e que vocês tenham, né, vida longa e muito sucesso. Obrigada, obrigada mesmo. Tá legal. Conversamos ao vivo aqui com a Daniela Chagas, diretora do grupo Nursing Care, enfermeira, e, claro, só registrar e muito feliz também com a presença da minha amiga Vânia Carvalho, que é do blog da Vânia, do jornal Folha da Manhã, do portal Folha 1, tem nos seus... do grupo Folha. 24? 23. Aí, 23, tá uma jovem ainda, então... quiser curtir, acompanhar todas as postagens e tudo aí que a Vânia produz, todo o seu conteúdo de muita qualidade lá para as redes sociais, dá um busca aí nas redes sociais da... Qual o arroba, Vânia? Blog da Vânia. Blog da Vânia. E eu sou gestora da rede social, das redes do Grupo Nursing. E gestora de rede social. Das redes sociais também do Grupo Nursing Care. Valeu, muito bom contar com a presença de vocês aqui, sucesso, parabéns, e a gente segue aqui com a nossa programação, com muita música, com muita informação, fique ligado, continue aqui na Folha FM. Música e informação, e o Folha Noir voltará amanhã às 7 da manhã no oferecimento de Coagro, Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar.